98 Futebol Clube. Ai, caramba. Eu preciso dizer: meu sofrimento é você, galão. Já começou a perder. Que coisa medonha. Na Copa Disney, envergonha. No Mundial, envergonha. Você sem bi, meu galão, envergonha. Já jogou a Série B, escrota. E na Florida Cup, o quê? O galo apanha. Já jogou a Série B, escrota. E na Florida Cup, o quê? O galo apanha. É, o galo apanha. O galo apanha. É, o galo apanha. É, Futebol Clube. Bayer Leverkusen. Cruzamento, carro do gol, Chicharito. Bayer Leverkusen. Bayer. Cruzamento da direita. Eu preciso dizer: meu sofrimento é você, galão. Já começou a perder. Que coisa medonha. Na Copa Disney, envergonha. No Mundial, envergonha. Você sem bi, meu galão, envergonha. Já jogou a Série B, escrota. E na Florida Cup, o quê? O galo apanha. Já jogou a Série B, escrota. E na Florida Cup, o quê? O galo apanha. É, o galo apanha. O galo apanha. É, o galo apanha. É, 98 Futebol Clube. Oferecimento? Seleta! É claro que eu tô afim!